Olá! Eu sou o Felipe Neto e seja bem-vindo para mais um vídeo. Tá se hidratando? Tô falando sério, se hidrata. É muito importante beber água e as pessoas não dão o valor necessário, tá? Então, bebe água. Quer saber se tu tá bebendo água suficiente? Isso não é opinião médica não, tá? Opinião pessoal, você pode estar errado. Se o teu xixi tiver muito amarelo, é porque tu não tá bebendo água suficiente. Eu acho. Mas aí você pergunta pro médico. Edição, bota aí. Hoje é dia de falar com professional Minecrafters. Porém, não é o jogo. A gente não vai jogar hoje. A gente vai ver os melhores memes de Minecraft durante esse período de quarentena. Eu sei que vocês estão animados com a série. Eu não esperava um feedback tão positivo. E eu queria muito poder lançar todo dia, mas não dá. A equipe de edição não dá conta. Então continua dia sim, dia não. Não assistiu ainda? O link tá aqui na descrição de todos os episódios, começando do 1 até o que a gente tá agora. Que eu não sei qual que tá agora no momento que você tá vendo esse vídeo, mas já tem uma porrada e você tem que assistir porque tá muito legal, tá muito divertido. Você vai conhecer o Louco, você vai conhecer o Jussara, você vai conhecer o Túlio, você vai conhecer um monte de personagem interessante no mundo Minecrafter. E aqui vamos analisar os melhores memes. Então se inscreve no canal, deixa seu like. Ok, hoje não tenho meus personagens. Por que que não tem meus personagens? Pera aí. Hoje, pra comentar, nós temos Clayson Felizola. Meu Deus do céu, que durex vagabundo. É inacreditável. Não cola nada, isso aí. Cuspe cola melhor, cuspe cola melhor. Pronto, esse é o Clayson. Não deu pra fazer muito adereço no Clayson, porque, né, não tem cabelo. Então é só uma bola com olhos e boca e nariz. Assim como o Clayson da vida real. Saudade. Bom, vamos ver esses memes de Minecraft. Que é, Clayson? Na tua época não tinha Minecraft? Não, na tua época vocês eram o Minecraft. Vocês viviam o Minecraft da vida real. Vocês tinham que ir lá quebrar um bloco de madeira pra poder fazer coisas, né? Tinha que quebrar pedra pra fazer ferramenta. Então você viveu o Minecraft, Clayson. Foi experience, você jogou no modo hardcore. Vi um dinossauro comia vocês. Dinossauros não viveram com humanos, não acreditem nisso, ok? Primeiro meme de Minecraft, vamos botar na tela. Mo! É conversa. Mo, eu tô queimada. Preciso de beijinho pra sarar. Você precisa de uma armadura imune às chamas do Minecraft. Eu sei o crafting. Ai, Lucas. Eu não sei em qual episódio vocês estão agora da minha saga, mas a armadura imune à chama é muito bom. Eu já consegui construir uma e é muito bom mesmo. É importantíssimo pra ir pro Nether. Eu adorei que o Lucas é com 2-6. Eu achei que só o meu irmão tivesse 2-6 no Lucas. Existe outro, tá vendo, Lucas Neto? Ou será que é o Lucas? Ah, meu Deus! Será? Depois eu vou perguntar pra Jéssica se ele joga Minecraft. Eu não duvido nada, né? É o Lucas. Ele joga Tibia. Próximo meme! Minecraft é mais importante que eu? Olha essa fazenda. Olha, nesse momento a Bruna tá se identificando com essa pergunta aí do Minecraft mais importante que eu. Inclusive, eu vou chamar ela aqui. Pera aí. Mô! Não vai ouvir nunca, meu Deus do céu. Ih, tá vindo, hein? Tá vindo. Tá vindo. Olha ela lá. Vem cá, mô! Entra aqui. Você só me incomoda. Eu não te incomodo nada. Vem aqui. Fica aqui do meu ladinho. Tá de roupão, gente. Você tá de camisola, amor? Tô de camisola. Então vem cá. Parece que você tá fora de foco aí. Isso. Mô, fala pras pessoas se você... Pra onde que se olha? Pra cá, ó. Ah? Se você se identifica com esse meme aqui, ó. Minecraft mais importante que eu? Aí o cara... Olha essa fazenda. Não, capaz. É, mô. Mô, eu tô jogando muito. Tá. Mô, mostra aquele que eu te mandei agora. Você me mandou um agora? Te mandei. Mostra aqui. Aquele no Twitter. Ah, mas é vídeo, não pode. Vídeo perde monetização. Mas, amor, eu tô... Não é toda noite você não tem que vir aqui me tirar do Minecraft pra poder viver? E comer também. E comer e ver série? É, e também, se não, eu também só durmo, né, daí. Mô, você dorme muito, amor. É. Por quê? Que é tão bom, né? Gente, ela é perfeita até sem maquiagem, olha só. Amor, eu acabei... Não, gente, se tiver aparecendo aí um negócio vermelho aqui, não é saindo sangue, é um produto que eu passei do meu piercing. Ela é tão linda, olha só. Mora dentro. Tchau. Tchau, amor. Ai, Deus. Vamos pra mais um meme. Dia 10 da quarentena. Aprendi a usar a mesa de encantamentos. Ele botou fogo no machado?
Jesus Cristo, isso parece perigoso. Tudo bem que no Minecraft é muito bom quando o machado bota fogo nas coisas quando ele bate assim, mas na vida real não é bom não. É perigoso de você se queimar e se cortar ao mesmo tempo. É lesão dupla que chama. Não botem fogo em machados, por favor. Kekla, no teu tempo era importante? No teu tempo era importante que vocês precisavam até que chovesse e caísse raio pra poder fazer fogo, que aí o raio batia na árvore e pegava fogo, vocês pegavam fogo pra fazer fogueira, pô. Aí é mole, mas hoje em dia não é mais importante botar fogo no machado, não. Quê? Tá. Evitem aglomerações. Brasileiros na praia. Ah, o gado! É o gado! E é justamente o gado que vai pra praia. Olha que coincidência, que coincidência, gente! Que justamente as pessoas lutando pelo fim da quarentena nesse momento é gado! Nossa, que maravilha! Adorei! Metáfora perfeita, não podia ser melhor. A maioria das praias estão fechadas, as do Rio estão proibidas o acesso a banhistas. Quer dizer, nesse momento, né? Que eu tô gravando esse vídeo aqui. Se for ao ar, quando for ao ar, eu torço sempre pra quando for ao ar já ter acabado tudo, porque o vírus já ter sido derrotado. Mas a gente não sabe. Skin das meninas do Minecraft. Skin dos meninos no Minecraft. Que isso? O cara inverteu o ser humano. Ai, adorei! As meninas super preocupadas em ficar bonitinha, aí chega o cara e... Isso não é tão verdade assim. A minha skin tá ótima, por sinal. Foi feita por uma menina, faz sentido. Mas tá linda, olha aí, bota na tela. Ai, que bobagem. É botafoguense. Tamanho do bolso de uma mulher. Tamanho do bolso de um menino. Tamanho do bolso do Steve no Minecraft. É verdade. Olha, considerando que o seu personagem é o Steve, né? Considerando que ele não tem uma mochila, tudo que ele carrega no bolso. Então todas as picaretas e espadas e obsidians e blocos de pedra, tudo tá no bolso. É a bolsinha da Hermione que ele carrega. É, inclusive, pelo amor de Deus, Mojang. Você, presidente da Mojang, que tá assistindo esse vídeo que eu sei. Cara, nem fala português, mas eu sei que ele tá vendo. Coloca uma mochila nessa desgraça. Pode deixar... Pode botar bem difícil de conseguir. Mas que aumente pelo menos duas linhas do inventário pra carregar coisa. Pelo amor de Deus. Fica aqui o meu apelo. Eu planejando o que vou construir no Minecraft. Eu na hora de construir. Ah, eu não me identifico com essa. Eu me considero um bom construtor. Se você já tá avançado na minha saga, você já sabe algumas coisas que eu construí que estão bonitas. Eu me considero bom. Agora, tem que assistir muito tutorial e ficar muito tempo jogando. Não adianta você também olhar pra um castelo e falar... Eu quero fazer esse castelo! Aí chega lá na hora H, você tem 3 blocos de pedra, 2 cimento... Não tem cimento, inventei agora. 2 tochas e você fica... Por onde eu começo? Tutorial, vai assistir tutorial. Eu toda vez quando vou construir uma casa e vou olhar de longe. Isso acontece mesmo, cara. Tu acha que tá certinho proporcional, aí quando tu distancia tá aquela coisa torta, parece a Torre de Pisa, só que no Rio de Janeiro, que nem bonita é a torre. Você fica, ah, meu Deus, tem que voltar a reconstruir tudo, dá um trabalho do inferno. Mas vale a pena, gente, vale a pena. A graça do Minecraft é essa terapia na hora de construir. Eu, pô, tá sendo a minha terapia. Quer dizer, a minha terapia tá sendo a minha terapia, porque eu faço terapia. Aí a minha segunda terapia tá sendo o Minecraft. É, sério. Como é que era a tua terapia na tua época, Clayson? Ah, não tinha. Você só enfiava a porrada um no outro e torcia pra ficar bem na cabeça, né? Tá. Pessoa que sabe todas as poções do Minecraft. Professor universitário de química. Eu não sei nenhuma poção do Minecraft. Nesse momento, agora, eu não sei nenhuma. Eu ainda não entendi nada de poção, ainda vou estudar a poção. Então, esperem que em breve eu vou começar a fazer poção no meu mundo lá. Na hora do desespero. Espada, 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 espada. Espada, assim... Na hora do desespero, você sai apertando tudo que é botão, sem querer você esbarra na rolagem do mouse, quando você vê, você tá batendo com a semente no bicho. Você tá com a semente de trigo, batendo no bicho, e ele não morre, você não sabe por quê. E quando você entra em desespero, aí você esquece de comer, aí você sai correndo e aí você morre. E é aí que dá vontade de desistir do jogo. Mas tem que ter persistência, valência, compostura, cabisbaixo. Desculpa, só falei uma palavra aleatória. O casamento perfeito não existe. Já vou mandar pra Bruna, já. Já vou mandar pra Bruna. Quero esse casamento. Olha isso. Olha pra isso! Gente do céu! Como é que pode? Casar virgem! Que romântico! Acho fofo, acho bonito. Bíblico, né? Bacana. Ai, Felipe, que idiota ficar falando que quem joga Minecraft é virgem. Eu jogo Minecraft. Todos os dias, compulsivamente. Eu tenho sentido que minha virgindade tá voltando. Ela tá, tipo, crescendo de novo. Não sei se é possível, mas eu sinto. Achando diamante pela primeira vez. Achando diamante pela 50ª, 48ª vez.
Ok, é exatamente essa a sensação. Você nunca para de ficar feliz quando acha diamante, mas eu li errado. Não é quinquagésima, é quinquacentésima? Quincacentésima? É uma palavra que ninguém sabe e que ninguém usa. Por que que não acaba isso de uma vez por todas? Achando diamante 548 vezes. Lê isso aí pra mim. Cinquacentésimas, 48ª vez. Vou fazer um experimento. Sai daí, você vai morrer! Pelo amor de Deus, não tentem usar na vida os truques do Minecraft, ok? Esse cara aqui, pelo visto, tava querendo fazer obsidian. Ele viu a lava escorrendo e falou... Vou jogar água. Um balde d'água vai sair obsidian. Não vai. Vai sair você morto. Tudo bem que isso é um Photoshop muito do mal feito, que a pessoa não conseguiu recortar nem o balde direito. Pelo amor de Deus, hein? Vocês estão de brincadeira comigo, que não consegue nem fazer um Photoshop decente aqui nesse troço? Olha só pra isso. Olha, que esse, olha esse balde bem recortado, com esses pixels vazando pra tudo que é lá. Jesus Cristo. Basicamente, os biomas no Minecraft. Mano, é exatamente isso. Do nada, tu tá na grama no sol. Aí você dá um passo pro lado, você tá na neve. Com o Olaf e a Elsa. Não faz o menor sentido, mas continue assim. Porque se já é difícil achar as coisas do Minecraft do jeito que tá, imagina se eles fossem respeitar as leis da natureza. Continua assim, Minecraft, que tá bom assim. E por último... Pessoas que dizem que aquecimento global não é real. O que é isto, então? Tem urso polar no Minecraft? Tem urso polar no Minecraft? Tem urso polar no Minecraft? Gente... Eu vou gravar mais uns 8 episódios hoje pra conseguir chegar nesse urso polar. Porque agora virou objetivo da saga. Encontrar um urso polar. Será que dá pra levar ele pra casa? Ok, eu vou começar a estudar tudo sobre urso polar no Minecraft. Jesus, peraí, tem uma resposta. Por favor, organiza sua hotbar. Nossa, sim! Que isso? Que pessoa... Que? Não, sai! Sai! Olha pra essa hotbar, tem frango no número 2, tem um peixe no balde no número 1, a espada tá no número 6. Que essa pessoa tá fazendo com a vida dela? Caramba, me deu uma agonia, me deu gatilho isso aqui. Tá me dando gatilho, sério, vou fechar essa imagem. Parei. Bom, o negócio é o seguinte, vai assistir a saga. Porque agora virou objetivo achar um urso polar no Minecraft. E eu vou achar. Eu já tenho amigos, mas falta um urso. Então vai lá, começa do primeiro episódio e vai assistindo todos. Ah, Felipe, não tenho saco. Assiste o último, então. Assiste só o último que foi lançado. Eu garanto que você vai gostar. E aí você vai pegar do primeiro pra assistir. Prometo. Ah, Felipe, eu não gosto de gameplay. Eu já falei, vou repetir. Não é gameplay. É história. É outra parada. Assiste. Depois você reclama, ok? Ó. Se inscreve no canal, deixa o like. Vai lá assistir esse vídeo aí do lado. Bora. É nóis, Clayson. Tamo junto, parça. Valeu. Beijo. Tchau.